7 de Apocalipse. 44 mil, se não me engano. De Apocalipse, versículo 9. Aleluia, Jesus. Todos acharam, lemos com a ajuda de Deus, a guia do seu Espírito. O título da palavra diz: Visão dos Mártires na Glória. Depois dessas coisas, olhei e eis que uma multidão, a qual ninguém podia contar, de todas as nações, tribos e povos e línguas, que estavam diante do trono e perante o Cordeiro, trajados de vestidos brancos, com palmas nas suas mãos. E clamavam com grande voz, dizendo: Salvação ao nosso Deus, que está sentado no trono, e ao Cordeiro, e todos os anjos que estavam ao redor do trono, e dos anciãos, e dos quatro animais, e prostraram-se diante do trono, sobre os seus rostos, e adoraram a Deus, dizendo: Amém, louvor e glória e sabedoria e ação de graça e honra e poder e força ao nosso Deus para todo sempre. E um dos anciãos me falou, dizendo: Estes que estão vestidos de vestidos brancos, quem são? E de onde vieram? E eu lhe disse: Senhor, tu sabes. E ele disse-me: Estes são os que vieram de grande tribulação, e lavaram seus vestidos e os branquearam no sangue do Cordeiro. Por isso estão diante do trono de Deus e o servem de dia e de noite no seu templo. E aquele que está sentado sobre o trono os cobrirá com a sua sombra. Nunca mais terão fome, nunca mais terão sede, nem sol, nem calma alguma cairá sobre eles, porque o Cordeiro que está no meio do trono os apacentará. Ele servirá de guia para as fontes das águas da vida, e Deus limpará de seus olhos toda a lágrima. Só Deus. Amém. Aqui o assunto da palavra que o Senhor nos envia. Para o homem ter a convicção do esforço do seu trabalho, ter virtude e empenho na sua busca, ele precisa ter ciência de que galardão se dará ao seu esforço, ao seu trabalho e ao seu empenho. Dando ao homem, em bom sentido, certas ambições, para que tenha valia, ou para que tenha sentido, todo o seu esforço, todo o seu trabalho. E quando o homem tem essa ciência, ele fica apto a lutar sem força, a superar desafios sem destreza, a entregar a sua própria vida em vitupério por causa daquilo que lhe foi proporcionado como prêmio, como galardão, como salário. Por isso que nos momentos de fragilidades que o homem se depara,
São os momentos vulneráveis que o inimigo aproveita para tentar persuadir o homem, fazer desacreditar do prêmio, da promessa, trazendo nele desânimo ao seu empenho. Todos que creram em Cristo, todos que creram em Deus, todos que entregaram a sua vida, todos que buscam a regeneração dos seus desejos, das suas paixões, entregam o seu corpo como sacrifício vivo diante de Deus. Luta contra o mundo, luta contra o inferno, luta contra demônios e luta contra o seu próprio eu. Por causa de um prêmio que lhe foi prometido, de uma vida em glória que lhe foi proporcionada. Por isso, muitas das vezes, quando passamos por alguns processos difíceis e olhamos para trás, depois que a libertação chega, não conseguimos acreditar. Como conseguimos atravessar aquela barreira, aquele desafio? Como conseguimos vencer aqueles demônios? Como conseguimos chegar aonde estamos? Glória a Deus! É uma virtude sobrenatural e oculta que manifesta no cristão que creu em Cristo para a salvação. Glória a Deus. Não é você que vive, é Cristo que vive em você. Você não tem a tua vida por preciosa, porque a própria graça ela estampou diante de um homem um empenho. Glória a Deus que você consegue vencer demônios na tua própria carne. Glória a Deus, na tua própria consciência de Deus, você consegue estar aqui hoje e dar uma olhada para trás. Quantos demônios caíram? Glória a Deus, quanta guerra se venceu. A glória gostosa pela palavra. Você não perdeu até aqui, você não vai perder. O diabo não te matou até aqui, você não vai te matar. A revelação, mas eu creio que tem muito crente culto aqui. Glória a Deus que está entendendo o que o Senhor está falando. Hoje, no princípio, precisava ter promessa, precisava ter a garantia da promessa. Hoje, você já se envolveu com Deus tanto, você aprendeu a amar Deus tanto. Glória a Deus. Que você vive por amor, você vive por prazer. Glória a Deus, você é crente. Glória a Deus, pelo amor que Deus colocou no teu coração por Deus. Você não vê Deus, você não apalpa Deus. Glória a Deus, mas você sente a sua glória. Glória a Jesus, não, glória pela palavra. E esta palavra desafia o teu inimigo, desafia a tua fraqueza, desafia os demônios que se reuniram para acabar com a tua vida e matar o dom de Deus que está no teu coração. Dá um glória gostoso que eu vou aumentar o meu azeite na tua alma, vou aprender o teu caminho, vou arrancar os tropeços que está diante de ti. Glória a Deus, porque você já provou para mim quem você é.
tribulação. E lavaram seus vestidos e branquearam o sangue do Cordeiro. Glória a Deus. Quantos motivos você já teve para desistir, para ir embora? Quantos demônios já se andaram contigo, querendo acabar com a tua vida e tirar o teu direito de ser crente, de sentir a presença de Deus e de acreditar na vida eterna? Glória a Deus, não é uma guerra de carne, é uma guerra espiritual. E muitas das vezes você não tem destreza, glória a Deus, e nem competência para vencer tais momentos, mas não ora pela palavra. Fui eu que te chamei, fui eu que te alistei para essa guerra, fui eu que te convoquei para esse lugar, fui eu que bandiei os teus vestidos. Não ora pela palavra, teu nome está escrito no livro da vida. Glória a Deus! Glória! Hoje eu vim te soltar dessa miséria espiritual. Quais são as obras mais bonitas que Deus faz na vida do crente? Glória a Deus. É quando ele principia a fé. Deus tem um compromisso, glória a Deus, de autenticar para ele acerca do prêmio. Glória a Deus. Por isso Nicodemos falou com o Senhor Jesus: Mestre, mas sabe que tu vem de Deus, porque ninguém faz isso que tu faz se Deus não for com ele. Glória a Deus. Então eu preciso te marcar no começo, porque depois que eu te autentiquei acerca da salvação, viver para você é ganho, morrer para você é Cristo. Se você tiver, você é crente. Se você não tiver, você é crente também. E eu já te coloquei nesse nível. Glória a Deus. Sem alguém que está perguntando: cadê o teu Deus? Se Deus estivesse na tua vida, você não estava nessa situação. Glória a Deus. A tua integridade diante de Deus é muito além do que tem ou não tem. Glória a Deus nas alturas, dá glória para
ditado que diz assim: quem vive de passado é museu. Glória a Deus. Mas o cristão vive de um passado que se renova em glória a todo momento. E você relembra do que Deus faz, do que Deus manifesta. Faz quanto tempo que você não vê um milagre? Faz quanto tempo que você não vê uma obra? O Senhor, faz um ano, faz dois anos, faz dez anos que eu não vejo milagre. Glória a Deus. E dentro desses 10 anos você não desistiu da vida eterna? Glória a Deus. Glória a Jesus. Não, Senhor. O que eu vi no princípio, o que eu senti no princípio, já é o suficiente para mim terminar os meus dias, crendo que tu é verdade, que a tua palavra não é mentirosa, que o céu é verdadeiro, que Cristo sofreu os vitupérios para me dar o direito de eu estar aqui, esperando na tua vida. Dá uma glória pela palavra, teus vestidos já estão brancos, você está aguardando o momento aonde não vai ter mais choro, não vai ter mais dor, não vai ter mais fome, não vai ter mais calma do céu. Dá uma glória pela palavra, eu te guardei até aqui, vou continuar te guardando. Esse compromisso é meu, você não sabe quantos demônios eu já tirei do teu caminho. Dá uma glória pela palavra, a loucura quis te cercar, para você desistir daquilo que eu coloquei dentro do teu coração. Mas saiba pela palavra, nem os loucos, nem os loucos vai errar o caminho do céu, porque eu cravei dentro da tua alma o vínculo da salvação. E nada desse mundo nem fora dele tem poder de te arrancar da minha mão. Desafiado, não é no momento que ele está falando língua, não é no momento que ele está vendo os milagres, é no momento que você vive os fracassos e sente em você a incompetência de vencer os desafios tão pequenos. Glória a Deus. Mas alguns caminhos que te foi tirado, algumas portas que te foi fechada, alguns momentos frustrantes que você viveu, alguns deles ainda te servem de vergonha, glória a Deus, em forma de lembrança. Mas hoje, por essa palavra, eu vim te dizer: glória a Deus, o teu inimigo me pediu, glória a Deus, para ser andar contigo, glória a Deus, no momento mais difícil da tua vida. Dá glória pela palavra. Eu não permiti, nem vou permitir. Glória a Deus. Porque eu te amo tanto. Acredito em ti tanto. Você já sofreu tanto por causa de mim. Você já chorou tanto por causa de mim. Glória a Deus. E nessa situação que você está, você não desistiu. Mas está dizendo que você não vê nada. Mesmo isso. Eu sempre a mesma oração. Mas dá glória pela palavra. Eu estou virando. Deus, Senhor, se tu me falar que não quer eu mais aqui, eu ainda vou continuar vindo. Se tu falar comigo que não vai me dar o céu, Senhor, eu ainda vou ficar firme até o final. Glória a Deus, porque eu te amo. Glória a Deus. Aleluia.
mas o princípio precisou ser autenticado por Deus. Glória a Deus. Analisa bem, irmão, analisa bem. Não precisa ir muito longe. Glória a Deus. Os maiores milagres, as maiores obras que nós escutamos na igreja de 10, 15, 20 anos para trás. Glória a Deus, milagre astronômico. Glória a Deus. Difícil de se ver. Glória a Deus, mas Deus diminuiu o poder, não. Glória a Deus, há tempo determinado para todas as coisas. Glória a Jesus. O sabor do desafio é você não ter e ainda continuar. É você se sentir frustrado e ainda continuar esperando. Glória a Deus. Quantos que estão já esperando a primeira vigília e não aconteceu nada? Na segunda não aconteceu nada. É difícil de te explicar o que é desafio de Deus contra o mistério. Glória a Deus. O que é o aprimoramento de Deus no homem que crê em Cristo? No princípio da tua fé inocente. Glória a Deus. Uma vida em glória que quando terminar tudo, Mamãe Maria, não vai ter mais fome nem dor. Glória a Deus. Vai ser superado. A função que você está passando hoje, a guerra que você está passando hoje, o desejo de morrer que você está vivendo hoje, pelo mundo ter desabado sobre você, os seus amigos se abandonaram, quem dizia que amava, que abandonou, mas dá uma glória pela terra. Do assunto da palavra. Glória a Deus. Para nós entender melhor, chama alguém para trabalhar um ano de graça. Ninguém vai. Se achar algum doido, ele vai trabalhar todo desmotivado. Glória a Deus. Não tem gente que faz greve porque não teve o aumento. Glória a Deus, imagina se falar que é sem salário. Glória a Deus, no início da tua fé eu te prometi a vida eterna. Minha palavra não volta atrás. Ela é verdade. Glória a Deus. Mas hoje você já está num nível que você não está vivendo somente por vida eterna. Sei lá se eu vou explicar certo, né? Mas talvez alguém possa ignorar. Glória a Deus. A vida eterna hoje para você está em segundo plano, porque em primeiro plano para você é o amor que você sente por Deus. Você não consegue viver sem Ele. Você não consegue viver longe dEle. Você sente saudade dEle mesmo no momento que Ele está te visitando. Você sente saudade de Deus até no momento que a glória dEle te envolve. O que é isso? Glória a Deus nas alturas. É muito mais forte. Glória a Deus. Foi o que o inimigo falou para Jó. Ah, ele é fiel ao Senhor porque faz isso para ele, dá tudo para ele. Mas tira. Quantos que estão aqui nos seus momentos calamidosos espirituais? Você perdeu a crença pela vida eterna. Você não acreditava mais no céu, porque os fracassos te rodearam. Você se sentiu um miserável homem, uma miserável mulher. Glória a Deus. Não acreditando mais. Aleluia. Por causa dos sentimentos de fracassos que te rodearam. Mas mesmo assim, você ainda continuou caminhando, ouvindo, porque eu aprimorei dentro de você o amor por Deus, por Cristo, pelo Espírito Santo, pelo nome de Deus, pela virtude, pelo sentimento de estar nesse recinto e ouvir uma palavra, mesmo que não fale contigo, mesmo que Deus não te visite.
mas você se sente seguro de estar aqui dentro. E hoje eu vim te dizer, não vai embora por nada desse mundo, vai embora. Desista de dar glória, desista de esperar, porque eu sou galardoador dos que me adoram, dos que me buscam. Glória a Deus, alguém está falando para você, vai embora, desista, não vai acontecer, Deus não vai fazer, olha a tua vida, olha a situação. Dá uma glória bem gostoso no fundo da tua alma. Palmas
Santo Deus, aleluia. E pode vir quem vier me desafiar ao teu respeito. Na tua testa já está escrito vitorioso. Você é do céu, meu irmão. Minha irmã, você é do céu. Você é do céu. Você tem cheiro do céu. Glória a Deus. Glória a Deus. Você não é da terra. Você não foi feito para o mundo. Você não foi feito para a terra. Glória a Jesus. E eu sei disso. E hoje eu vim compartilhar com você algo que você não sabia. A vida eterna para você é em segundo plano. Alguém pode sair até que bater na língua nos dedos, mas o irmão diz que vida eterna é porque Deus é em primeiro. Se não tiver vida eterna, mas tiver Deus na tua vida, o que importa? Glória a Deus. Deus é vida eterna. O que é que o Senhor Jesus falou? Para que onde eu estiver, vocês estejam também. Glória a Deus. Se você é no céu ou fora do céu, não importa. Onde o Senhor estiver, glória a Deus, tá bom. Glória a Deus, na altura, vai em paz para a tua casa. Essa virtude que estava dentro de você, que você não sabia, nem eu sabia, porque Deus revelou hoje esse assunto. Glória a Deus. Todo dia nós aprendemos. Glória a Jesus, porque motivos para você ir, teve muitos. Teve muitos. Glória a Deus, mas você não foi. E você tem hora de falar, eu não sei por que eu não fui ainda, porque eu não desisti ainda. Esse é o compromisso, amigo. Deus te dá vontade. Glória a Deus. Glória a Deus. Quem sentir de orar, pelo amor de Deus, a primeira palavra tem que ser forte, para o povo escutar, tá bom? Agradecemos a Deus em oração, em nome do Senhor Jesus. Amém.